Fala, meu querida Epeana. Fala, minha querida Epeana, meus chuchucos meus chuchucas meus chuchuques meu caríssimo concurseiro, minha caríssima. e meu caríssimo e É um curso inclusivo, meu compadre. Fala, meninada! Boa noite a todos, boa noite a todas. Eu já tinha visto aí que o o Queiroz. Estava só na espera. Rapaz, que coisa maravilhosa, né? Mecléudio Queiroz. Ô, oh, Mecléudio. Rapaz, o, o que foi que aconteceu? Te deu algum problema ali com mamãe, com papai? Mecléudio. Mecléudio, vamos para cima, meu irmão. Tá, galera? Boa noite a todos, boa noite a todas. Boa noite a todos. Uma dose 30 ml de Macléudio depois do almoço, faz bem pra todo mundo. Abraço, meu Cléudio! Vamos embora! Esse menino é filho de Nordestino. Eu tenho certeza, mano Eu tenho certeza absoluta, tá? Que Macléudio é filho de nordestino. Mecleodio, eu arruma até o cabelo aqui em homenagem a você, certo? E olha porque eu tô frescando, porque o nome da minha mãe é MANADI, certo? Aí tem ainda meus tios Macnoac, Macmaon e MacDowell Ah, garoto! E se não bastasse, é uma porrada de Mac como primo, viu? Então vamos embora. Boa noite a todos, boa noite a todas. Eu acho que tinha 14 pessoas me assistindo, uma saiu. Era o McLeod. McLeod, foi embora, macho. Pelo amor de Deus, Ei, Mecléudio? Tá baixo o som, né, gada? Que diabo é isso? Vocês estão é surdo, é égua. Ei, deixa eu aumentar aqui. Deixa eu mudar aqui o negócio. E agora, melhorou? Adriano Leão. Adriano Leão, vamos embora. Olha lá Adriano Leão. Bota o fone de ouvido, porque aqui já tá Já está bicho. Tá no máximo aqui, mas não tem nem para imaginar que eu aumente mais nada aqui. Certo? Tá tudo aqui no top, no top, no top das galáxias. Não aumenta mais, não. A não ser se eu saio gritando aqui. Viu? Então vai dar certo. Deus tá vendo. Olha. Aí. Tá vendo? Deixa eu apagar aqui. Oi. Simbora. Gente, então vamos lá para nós que estamos, para nós que estamos aqui no norte, né? Vocês, sobretudo, aí no estado de Rondônia, principalmente, tá? Nós vamos trabalhar a geografia do Amazonas. Vocês viram aí o concurso, uma reca de vaga. É PM, é bombeiro, é oficial, é não sei quem, tá? Tem vaga até da dor beleza? E hoje a gente vai trabalhar a geografia do Amazonas. Eu fico vendo a moçada aí na internet, tá? Isso não é crítica não, é só uma constatação, beleza? Eu fico vendo a moçada aí na internet, né? Batendo um papo aí sobre a geografia do Amazonas. E a gente tem visto muita gente que fala muito mais de geografia do Brasil do que de geografia do Amazonas. Não funciona assim, tá? Aqui a gente vai trabalhar a geografia do Amazonas, certo? Geografia do Amazonas. Em algum momento a gente vai contextualizar a geografia do Brasil. É impossível não fazer essa contextualização. Mas nós vamos falar especificamente de Geografia do Amazonas. Eu vou pegar os pontos do edital e vou tentar desmembrar aqui um pouquinho alguma coisa. Beleza? Um abraço aí para Ari Quemes, Rondônia, Pedro Paulo Patriarca, show de bola, Edson Sbutil. Eu acredito, andré que o ppt que o pdf já é para estar tá aí. Se não tiver, dá uma olhadinha direitinho. Mas já é para estar tá aí. Material tá aí sim. Tá? Olha aí, ó. nossa monitoria já postou, rapaz, monitor demais nesse curso. Tem o Wagner, aí tem o, o Vaguinho, tem o Vagão, tem o, o Wagner, né? Tem, tem Wagninho, Vagn, Wagnão, é muita gente, mas esse menino é bom, esse menino é bom mesmo. Abraça aí, ó, peixe frito está em Humaitá, no Amazonas. Rapaz, pergunta às vezes pra alguém: Humaitá, tem gente que sabe nem onde é, certo? Humaitá aí, mais embaixo, um pouquinho de Manaus, certo? aí, o trigueiro sabe é só de tudo. Vamos embora? Vamos trabalhar? Primeira coisa que eu quero que vocês lembrem quando a gente for falar de geografia do estado do Amazonas é que, óbvio, o estado do Amazonas em outro momento não pertencia ao Brasil, tá? Óbvio que não. Por quê, trigueiro? Se você voltar para esse momento bem aqui, você vai ver que aqui ó, nós temos uma tal de uma linha, correto? Que todos vocês já ouviram falar dela. É o Boi Velho Meridiano, meridiano de... Tordesilhas. Tudo bem? Meridiano de Tordesilhas. É aqui que começa a nossa história, 1494, beleza? O que era Brasil ia de Laguna, Santa Catarina, até Belém, do Pará. Beleza? Portanto, tudo que estava a oeste disso, na realidade, era. América hispânica tudo bem era América e espanhola então é importante que você lembre que num primeiro momento isso nem de longe isso nem de longe era isso nem de longe era o que trigueiro isso nem de longe era isso nem de longe era Brasil isso era Espanha beleza Lembra disso, isso é importante pra caramba, para você entender que a história do Amazonas ela faz parte, no primeiro momento, das expedições que foram ocupar uma parte da América Hispânica. Como é que isso virou o Brasil? Eu tenho vários motivos para isso acontecer. Motivos, vamos lá. Acordos e tratados. Beleza? Além de acordos e tratados, alguns eu vou citar. Você pode falar aqui, por exemplo, de expedições. Expedições, tanto de cunho religioso como de cunho militar. Você pode chamar de bandeiras. As bandeiras. A construção de fortes. Fortificações. Você pode falar de ciclos econômicos. Perfeito? Então eu tenho, ó, pelo menos cinco. Bons motivos. Cinco bons motivos para estudar, né, com com o, o, o para entender porque que o Amazonas passou a ser Brasil. Cinco bons motivos. Perfeito? Beleza? Tranquilidade? O Maitá divisa com o estado de Rondônia. Ô, Lorenberg, aqui para mim já tá no máximo, tá? Aqui para mim já tá no máximo. Beleza? Dá pra gente mexer muito mais que isso não tudo bem beleza e não dá para para aumentar mais, não deixa eu ver aqui uru pupu é para mim aqui já tá tudo já tá tudo no máximo beleza show de bola então galera e aí é o seguinte quando quando você. Obrigado, Cle, Clei Quando você pensar nesse processo, você está pensando num processo de evolução histórica. Tá? Processo de evolução histórica. Esse processo de evolução histórica casa aí pra gente ó, né? com a ocupação inicial do território brasileiro. Mas eu posso dizer que existe um marco, um marco central, para que o Estado do Amazonas passe a se inserir de fato dentro da ideia de Brasil. Ou que. Parte do que eu vou chamar de Amazônia passe a se inserir dentro do Brasil. Tem uma data para isso. Qual é a data, Trigueiro? É o ano de 1616. Todo mundo entende que no primeiro momento tava todo mundo lá no litoral, né? Tava todo mundo ali concentrado na cana-de-açúcar, no primeiro momento, da exploração de pau-brasil, etc. Ninguém sabia que negócio de Amazônia, que diabo é isso, eu lá queria saber disso. Apesar de que, óbvio, todo mundo entende que um tal de Vicente Pinzon já passou por aqui. Mas, eu já tinha passado na Amazônia. Mas, importante que eu lembre para vocês: existe uma data para a gente começar a ocupação da Amazônia. É tanto que, o primeiro tópico do teu edital é a ocupação da Amazônia no período colonial. Que data é essa, trigueiro? A data, galera, é exatamente o ano de 1616. Tudo bem? Em janeiro de 1616, o capitão português Francisco Caldeira Castelo Branco. Fundou um o forte que deu origem à cidade de Belém. Nos primeiros tempos da conquista europeia, século XVII, os portugueses eram moradores, aqueles que, juntamente com os indígenas de diversas etnias e com os padres, frades, jesuítas, franciscanos, mercedários e carmelitas, foram responsáveis diretos pela fixação e de ocupação colonial em toda a vasta calha do rio Amazonas. Esse texto está nessa obra aqui, ó. beleza? Atlas Escolar. Do Amazonas, né? O Atlas Escolar, que é da professora Amélia Regina Batista, beleza, Nogueira, do Zé Ricardo Batista Nogueira e da Mírcia Ribeiro Fontes. Os três são professores da Universidade Federal do, Maranh do Amazonas, aliás, perdão, tá? O, o, a Mírcia a é professora da da UFAM. É isso mesmo, os três são professores da Universidade Federal do Estado do Amazonas. Então, eu estou com respaldo aqui, né, do que nós estamos. Falando, esse é um texto. Que forte é esse, professor? Esse é o forte. Nota aí. Tá? Esse é o forte do Presépio, beleza? Forte do Presépio. Então eu posso afirmar, Trigueiro, que o Forte do Presépio ele dá início à ocupação do território da região norte, da região amazônica no Brasil? Pode, pode sim. Beleza? É a partir daí que o Amazonas vai começar a se inserir em parte dentro do território brasileiro, professor. É a partir daí. Mas eu não posso ficar só nisso, OK? Eu tenho que expandir os meus horizontes, beleza? Expandir os meus horizontes a é entender alguns detalhes importantes quando a gente fala de Amazonas, quando a gente fala de Amazônia. Primeira coisa, nós tivemos algumas expedições e quando eu falo de expedições no estado do Amazonas é importante que a gente lembre que num primeiro momento a expansão do Amazonas ela foi capitaneada ela foi liderada de certa forma por uma ocupação hispânica tudo bem ela foi capitaneada num primeiro momento por uma ocupação hispânica tá a expedição mais interessante que a gente tem é de 1637 de um senhor chamado Pedro Teixeira, tudo bem? 1637. O Pedro Teixeira, diga-se passagem, ele fez esse percurso aqui, ó. Nesse sentido, tá? Indo até Quito, lá no Equador. Quito, capital do Equador, sempre foi Quito, sempre Quito, né? É sempre Quito, que é importante que você lembre. Beleza? Pedro Teixeira. Essas expedições, tá? Seguiam, e aí, se você perceber que isso é muito claro para gente. Seguiam o que para o sul? Seguiam o que para o sul? Custos rios. E em especial, em destaque, o banho Velho, Rio Solimões. Soli. Tudo bem? Rio Solimões. Objetivo disso, Trigueiro, né? Chegar até o Rio Napo. Tá? Qual é o objetivo disso? Lá, pertinho lá, passando lá por Tabatinga, Tabatinga lá no extremo oeste. Objetivo? Controlar, né? Demarcar. Controlar a, a entrada de corsários, de piratas, franceses, holandeses, ingleses. negada era ruim, tá? Senegada era ruim, queria vir ocupar parte dessa área. E quando eu penso também nessa perspectiva, lembrar, e aí é claro, importantíssimo, lembrar, tá? Que nessa perspectiva, essa é uma das expedições. A gente tem que lembrar de outras, do Orelhana, tá? A gente tem que lembrar de outras expedições que passaram pelo território amazônico, pelo território do estado do Amazonas. Beleza, moçada? Então lembre-se desses detalhes. Isso é importante pra caramba quando a gente fala de ocupação do território amazônico. Além das expedições militares, lembrar dos acordos e tratados. E o mais importante acordo e tratado da história do Brasil do ponto de vista do ganho territorial é esse aqui ó é o famoso tratado de Madrid tudo bem de 1750 tratado de Madri, é esse baseado em um princípio do direito romano princípio do direito romano chamado uti possi detis, ok? uti posse Que é isso, professor? É fácil, né? Quem estudou latim como eu sabe. A posse do terreno será dada para quem estiver utilizando. Caralho, né? Nossa. Ou seja, o Brasil incorporou tudo isso. Ó. Tudo isso. No final, o Brasil Somou ao total 6 milhões e novecentos mil quilômetros quadrados. Então, olha o que eu estou te dizendo: já em 1750, praticamente todo o Estado do Amazonas já era Brasil, ok? Por conta desse princípio do direito romano chamado uti possidetis, beleza? Então, muito cuidado com esses detalhes, porque isso de fato é importante. Além dos acordos e tratados, não foi só, não tivemos só esse, tá? tivemos outros. O último mais importante que eu gosto sempre de lembrar. É esse aqui, ó, de 1903, tratado de Petrópolis, tá? Tratado de Petrópolis que comprou parte do território acriano, né? Para gente, beleza? Então, cuidado aí, fica essa é dica interessante para vocês. Aqui a figura, né, do grande barão do Rio Branco. Tá certo? Ocupação do território brasileiro. Professor, ocupação ao longo do tempo e do espaço, olha lá. Se você parar para observar, a gente teve um ciclo econômico importante aí nessa região. Que ciclo é esse? Bem aqui, ó. Drogas do sertão, tá certo? Trigueiro, o que, é que são essas drogas do sertão? Eram especiarias, era o um nome genérico a dados, dado a produtos que a gente encontrava onde? Professor, na floresta: raiz, folha, semente. Tá? Casca de madeira, o pau que rola, literalmente, que você possa imaginar. Tudo isso importante. Aí depois vem borracha, né? para ocupar um pouco mais do território. Depois a gente já pode falar no, no, no século XX da indústria da Zona Franca de Manaus. Então, galera, isso é só o início dos estudos sobre a ocupação do território amazônico. A gente está fazendo só o sobrevoo da águia. Tá legal? Só o sobrevoo da águia. Vamos embora, Caveira. Tamo junto. Valeu, Eliton. para cima. Maravilha! Perfeito, então tem uma ocupação em parte desse território amazônico, né, que vai se consolidar aí com o ciclo das drogas dos sertões, está aqui as drogas dos sertões, aí você tinha o que você imaginar, né, madeira, casca de árvore, raiz, folha, semente, pedaço de pau, tá, o que você imaginar, certo? Além disso, trigueiro, os fortes, olha aqui as fortificações, olha aí, ó, o primeiro, ó, forte do... Presépio, 1616, dando origem à cidade de Belém, não é isso? Belém. Aqui, ó, o Forte de Santo Antônio do Gurupá, 1623. Trigueiro, o Forte de Santo Antônio do Gurupá tá onde, professor? Tá já ali, ó, já ali, né? Dando lá no Rio Negro, beleza? Lá no Rio Negro. Quando eu penso no forte, nos fortes, aliás, tá? Forte de Santo Antônio do Gurupá, é, ele, ele tem uma relação muito forte com o estado, tá? do, do Amazonas, perfeito. E o forte de Santo Antônio do Gurupá, ele vai estar, tá, ele vai dar origem ali no delta do Rio Amazonas, né? a parte de algumas áreas ali, como é o caso, por exemplo, é, da, da confluência do Xingu, da Ilha Grande do Gurupá. Beleza? Então, também ainda é estado do Pará, certo? Não cheguei no Amazonas. No caso do Amazonas, a gente vai ter algumas condições mais importantes que você tem que lembrar. Como, por exemplo, dos fortes do Amazonas: tá? São Gabriel da Cachoeira. Beleza? São José das Marabitanas. Forte de Tabatinga. Ok? O Forte de São José do Rio Negro. Vai fundar a cidade de Manaus. Olha lá. Beleza? De Manaus. Então, entender parte dessa realidade é fundamental para entender a ocupação tá? do território do território do estado do Amazonas, ali, a capitania né? de São José do Rio Negro no século XVIII, tá instalada ali no ponto extremo da conquista realizada via fluvial na boca do Rio Javari no Alto Solimões, ó, tô só no Amazonas, certo? Tá vendo que eu não tô com negócio de Brasil, vai para um lado, vai para outro, tô na Amazônia, tô na Amazônia, tá? Mas entender o contexto, do qual insere-se, do qual insere-se o Rio ou, ou o estado do Amazonas é fundamental e falar da Amazônia é importante para sua prova certo falar da Amazônia é importante para a tua prova maravilha não tem erro não lembre-se disso e quando eu pensar na Amazônia tá eu gosto sempre de lembrar que aqui ó eu tenho óbvio o continente né o subcontinente América do Sul e aqui eu tenho o bioma amazônico. Tá? Tem um bioma. Por esse bioma, ou por onde passa esse bioma, nós chamamos de Amazônia Internacional. Essa ideia de uma Amazônia Internacional, ela ficou muito mais evidente na segunda metade do século XX. Para ser mais preciso, 1978, fundação da TCA, Tratado de Cooperação da Amazônia. Beleza? Amazônia Internacional. Se existe uma Amazônia internacional, existe uma Amazônia que não é internacional, o que não é internacional é nacional. E aí eu estou falando de Brasil, você não é doido. Certo? Então existe uma Amazônia brasileira, não existe, professor? Existe. Cuidado com a expressão Amazônia brasileira. Amazônia brasileira é diferente de Amazônia legal. Muita gente acha que é a mesma coisa. E se na prova vier afirmando ou vier falando de Amazônia brasileira? Eu posso me fazer de doido Trigueiro e achar que é a Amazônia é, legal? Pode, pode. Mas eu vou te, dar, te dizer a diferença. Grande abraço, Caio 10 chegando aí na área agora, tá? Maravilha. Vamos para cá. Como é que a gente tem que pensar nesse cenário, tá? Como é que a gente vai ter que pensar nessa perspectiva de uma Amazônia, de uma Amazônia internacional? Uh, aliás, de uma Amazônia brasileira, perdão. A Amazônia brasileira ela vai nascer tá? no ano de 1953 quando Vargas assina um negócio que cria a SPVEA que é a Superintendência e Plano de Valorização Econômica da Amazônia. Escuta. Superintendência e plano de valorização econômica da Amazônia. Qual era o objetivo? Valorizar economicamente a região. Beleza? Maravilha. Isso era em 1953. O Vargas queria levar estradas, né? Belém-Brasília, Brasília-Rio Branco, né? Óbvio que não tinha Brasília na época, eu sei, tá? Mas começava em Belo Horizonte, depois vira, vira Belém-Brasília, depois vira Brasília-Rio Branco, tá? Mas partiu inicialmente de Belo Horizonte. E aí o que é que você tem que lembrar? Chegar até a Amazônia era algo muito dificultoso. Né? É, o Vargas começa esse projeto, mas ele vai ganhar mais fôlego e mais força mais à frente. Quando? Vamos lá. 1966. Vai ser criada no governo do senhor Humberto de Alencar Castelo Branco, a Sudã, Superintendência de Desenvolvimento do Amazonas. Da Amazônia, desculpa. Ela vem para quê, professor? Ela vem pra substituir a SPVA. Certo? Ela vem com o intuito de substituir a SPV EA. Maravilha. E aí nasce em 1966 o que você chama de Amazônia Legal. Então a Amazônia Legal. E a Amazônia brasileira são coisas diferentes. Tá bom? Lembra disso. Trigueiro, o que é a Amazônia Brasileira, ou melhor, que é a Amazônia Legal hoje? É isso aqui. Ó. Tudo que você está vendo que está aqui dentro. Beleza? É o que a gente chama de Amazônia legal. Cuidado, porque. Amazônia legal. É diferente de região norte. Aí ah, é, trigueiro. É. Vou marcar aqui a região norte, ó. Certo? Isso aqui ó. Aqui ó, é o que a gente vai chamar de região norte do Brasil. Tocantins, Pará, Amapá, Amazonas, Roraima, Acre e Rondônia. Isso é o norte. Veja que eu tenho o Mato Grosso e o oeste do Maranhão dentro da Amazônia Legal. Mas eles não fazem parte da Amazônia Legal. Tudo bem? Beleza? Boa noite, Edcleia Telis. Já perdeu meia hora de aula, tá? Um abraço aí para Rio Branco, no Acre. Show de bola, tamo junto, galera. Então, existe uma diferença: Amazônia brasileira, Amazônia legal. Amazônia legal, região norte do Brasil. Tudo bem, tudo isso é diferente. Vamos entrar de cara no Amazonas, tá bom? No estado do Amazonas. Todo mundo entende que o estado do Amazonas é. Olha essa expressão, tá? Olha essa expressão, ok? É uma monstruosidade, monstruosidade geográfica. Ele e o estado do Pará foram assim chamados, tá bom? Monstruosidade geográfica. Por que, Trigueiro, que a gente diz que é uma monstruosidade geográfica? Meu filho, você sabe o tamanho do estado do Amazonas? Sei não, professor, diz aí. O estado do Amazonas tem 1.559.161,81 quilômetros quadrados. Só para você ter uma noção, elemento e elemento. O estado do Amazonas ele é 71 vezes. É isso mesmo para você ouvir. 71 vezes maior que o estado de Sergipe. Alguém vai dizer, mas Trigueiro, Sergipe nada é a mesma coisa. Tá bem, tá, tudo bem. Certo? Grande Wellington Almeida, um abraço para Lábria, no Amazonas. Lábria é onde termina aquela rodovia que não começa em canto nenhum, não é? ou Wellington. A famosa BR-230. A famosa rodovia transamazônica. Começa na Paraíba, lá em Cabedelo e termina em Lábria. Ou seja, começa em canto nenhum e termina no meio do nada. Não é isso? Show de bola. Anderson de Souza Martins, um abraço para Belo Horizonte. Olha aí o Flávio Marques falando de Aracaju. Tá? Eu acabei de falar de Sergipe, o Flávio. Fabiane Lunas, show! Vamos embora! Pau na máquina! Maravilha, maravilha! Perfeito! Galera, então, ó, pensar no estado do Amazonas é pensar nessa monstruosidade, monstruosidade geográfica. tá? Ele foi apelidado assim em 1945, junto com o estado do Pará, o pessoal chamava ele assim. É grande mesmo, né, professor? É, mas tu é doido, é? O bicho é enorme. Ei, pois deixa eu dizer um negócio pra tu. Já foi maior? Mentira, tranquilo, Já, já foi maior. O estado do Amazonas, ele foi maior até 2008, diga-se passagem. Aí vai, foi, até 2008 ele era maior. era Até 2008 ele tinha 1 milhão, 1 milhão, 570 mil, 745,68 quilômetros quadrados. Trigueiro, e o que foi que aconteceu então com esses 11.538,87 quilômetros quadrados? Se eu for no Amazonas, o pessoal do Amazonas vai dizer que a negada do Acre roubou. Se eu for no Acre, o pessoal do Acre vai dizer, não, devolveram o que o Amazonas tinha roubado. Então fica essa esculhambação. Certo? Não vamos entrar. <laughs> Não vamos entrar no mérito. Bom, vamos entrar no mérito. Tamo junto, Vive. Vamos para cima. Abraço para Porto Velho. Rondônia tá em peso, hein? Rondônia sempre tá em peso, bebê. Carawari, Ari, vive no Amazonas. Beijo grande pra você que tá em Carauari Natal, Igor Jerônimo também tá aí na luta. Show de bola. Humberto Mateus, perfeito. Vamos embora. Gente, é, o pessoal do Acre disse que o Amazonas né, levou, na época ainda do Tratado de, de, de Petrópolis, aí fica aquela briga. Era um litígio entre o Amazonas e o Acre que já durava 40 anos, tá bom? Hudson Nunes de Manaus, um abraço para você, Hudson. Nós vamos estar aí em Manaus, inclusive, em um parceiro, de certa forma, parceiro do Agora Eu Passo, parceiro do Alfa Com, né? gente não precisa esconder de ninguém. Tá, que todo mundo aqui trabalha numa empresa que é, que é, que é parceira, que é irmã tanto Alfa como a EP, e tem uma parceria muito forte com o Cuca do Amazonas. Um abraço pessoal do Cuca. Tá, a gente vai estar tá aí no, no Amazonas de Janeiro, o Evandro TV aí no Cuca também, batendo um papo com a galera. Então vamos estar tá batendo um papo com todo mundo, tá aí em Manaus, beleza, Hudson? E aí, moçada, A parada é a seguinte. Abraço para você também, Bruno. O é, que, que aconteceu? Alguns municípios do Amazonas perderam área. O STF, o Supremo Tribunal Federal em 2008 ele decidiu a causa, certo? Ele, disse, ele decidiu a causa e deu ganho de causa, né, ao Estado do Acre. O Acre é, vamos lá, tomou parte do que era o Estado, do que era o Estado do Amazonas. Quais áreas foram tomadas, Trigueiro? Deixa Eu te mostrar bem aqui, tá? Olha lá. Alguns municípios perderam a área, né? Atalaia do Norte. Beleza. Perdeu 3,88 quilômetros. Boca do Acre também perdeu uma parte do território, 396,33 quilômetros. Eirunepé perdeu aí ó, 819 quilômetros. Envira perdeu 5 mil quilômetros, tá gente? O caso de Envira é emblemático. Tá? O caso de Envira é emblemático. Guajará perdeu 1.300 quilômetros. Ipixuna Perdeu 1.500 quilômetros e Pau e perdeu 1.600 quilômetros. Tá, trigueiro? Tá, tudo bem, beleza. Gente, tá. por certo que nós sabemos que 11.538,87 quilômetros. Comparado a 1.559.161,81 quilômetros quadrados, não é porra nenhuma. Não é nada. Pro Amazonas. Mas olha aqui o caso, olha aqui o caso, tá? Do município de Envira. Se liga. Envira, gente, tinha 13.369 quadrados, Ficou com 7 mil. Perdeu quase 6 mil. Ou seja, Envira, galera, perdeu... Mais de 40% do território. Em Vira, perdeu mais de 40% do território. É muita coisa. Passou para Acre. E aí você sabe que, pô, pensa comigo. Perdeu o território, perdeu também o quê, Trigueiro? Perdeu o território, perdeu é, fundo de participação do município. Perdeu população, perdeu o fundo de participação no município, perdeu dinheiro. E muitos afirmam que essa região em si hoje está bem abandonada. Não que assim, né? Antigamente fosse um limbo do paraíso da, do desenvolvimento, aquela coisa toda. Não era, mas perdeu a área. Perdeu consideravelmente. Então, importante lembrar dessa realidade quando a gente fala aí desses municípios da região norte do Brasil. Tudo bem? Maravilha! Fiquem com o tio Trigueiro agora, para eu te mostrar. Que dos 62 municípios, dos 62 municípios, certo? Do território, do território do Amazonas, eu tenho que destacar para vocês, sem dúvida nenhuma, os maiores, os maiores e os menores municípios. Tudo bem? Eu tenho que destacar para vocês os maiores e os menores municípios. O Trigueiro, quem são ou quais são os maiores municípios do estado do Amazonas? Vamos lá, anota aí: BS, TAJ. BS, TAJ. Quem diabo é isso? Barcelos, maior município, certo? São Gabriel da Cachoeira, beleza? Tapauá, Atalaia do Norte. E Jutaí. Certo? Maravilha? Nenhum segredo. Olha aí. Olha aí minha amiga Vivian. Falando, né? Vivian. Vivian que é da onde, Vivian? Não, a Vivian tá, é de Carauari. Ela tá dizendo cadê a tua cidade? Eu não sei lá onde está a tua cidade, ela. A tua cidade não apareceu ainda, não. Ah, tá. Ela tá mostrando no mapa. <laughs> Beleza. Deve ser no mapa, tá? E eu quero que você lembre dos menores municípios também. Quem são os menores, professor? Aí você vai lembrar de I, A, BQ e Vale lembrar, nossa senhora, professor. Que isso. Menor município. É o município de Iranduba. Tudo bem? Iranduba. Menor é município. Aí depois, trigueiro, a gente vai encontrar quem, trigueiro? A gente vai encontrar Anamã. Depois, trigueiro, Boa Vista dos Ramos. Beleza? Aí depois, trigueiro, você vai encontrar quem? Careiro. Da Várzea. E por último, ou melhor, né? Não por último, Urucurituba. Tá bom? Uru Rituba, Beleza? Maravilha? <laughs> o Hudson está dizendo. Isso. O Hudson está dizendo que, que Iranduba fica depois da ponta que liga Manaus a Iranduba. <laughs> Essa é sacanagem. Tá? Galera, é mais ou menos por aí. Certo? Hum, maravilha. Maravilha. Ó. Eu vou mostrar o um mapa para vocês que eu estava mostrando e tem um erro no mapa. Eu vou dar 30 segundos. Vou deixar o mapa aí para vocês. E eu quero ver quem acerta qual é o erro. Segura o mapa. E aí? Cadê? Quero saber quem foi que achou o erro. Alguém achou o erro? Do diabo do mapa? Bora! Vem no chat. Vem no chat. E diz para mim. Cadê o erro? Show de bola, menino Thales Vinícius. Tales Início, você é da onde? Diga aí pro tio Trigueiro. Maravilha. Tales Início disse, ó oh, Trigueiro, tá errado bem aqui, babal. Suriname? Isso, garoto. É de propósito, tá? Tio Trigueiro mexeu no mapa, colocou o Suriname aí. Eu quero que você lembre, pelo amor de Deus, que o Amazonas não faz fronteira com o Suriname. Então, ó, deixa o tio riscar aqui. beleza tio riscando aqui aqui é quem professor Trigueiro aqui é a Colômbia galera Colômbia então o Amazonas faz fronteira com a Venezuela com a Colômbia com o Peru beleza o Amazonas faz fronteira fronteira com a Venezuela com a Colômbia e com o Peru. Beleza? Thales é de Porto Velho, tá ligado? Ó, o dia que eu for em Porto Velho, tá? você me cobra aí que você vai ganhar um presente. Você vai ganhar, tá, um livro. Vou levar um livro aí para você. Qualquer livro. Certo? Diga, diga o pessoal aí do, do, do AEP. Diga aí, Johanna. Ô, Johanna, me leva aí pra Porto Velho. Beleza? Me leva aí pra Porto Velho. Tudo bem? Então vamos lembrar, vamos lembrar dessa dessa realidade. Show de bola? Maravilha? Ó, moçada, lembranças que, que a gente tem que destacar, certo? O, eu não sei se o Hudson Nunes está falando de alguma coisa da Bolívia. Ô Hudson, se, a, se, a, se o estado do Amazonas faz fronteira com a Bolívia, é isso? Não, faz não, tá? Professor Gildésio Santana, esse cara é bom, hein? Esse cara é bom. Qualquer dia ele tá aqui no Agora Eu Passo dando aula com a gente, hein? Esse menino é bom. Professor Gildésio, tava falando aqui para os meninos que o estado do Amazonas faz fronteira com três estados, beleza? Com três outros estados-nações, né? Faz fronteira com Venezuela... Colômbia e com o Peru existe uma famosa cidade gêmea, no caso óbvio duas nesses dois né, países que eu citei: Bol é, Brasil e Colômbia. Eu estou falando da cidade de Tabatinga. Eu estou falando da cidade de Letícia, Letícia, Letícia. Onde é que tu vai, égua, com este moto-taxista? Então lembrem-se Desses detalhes quando a gente vai falando das fronteiras aí. Além das fronteiras, lembrar que o estado do Amazonas faz divisa com outros estados brasileiros, tá bom? Então olha as divisas. Divisa com o Pará, maior divisa. Divisa com o Roraima ou Roraima, se você preferir. Divisa com o estado do Mato Grosso, ali ó, em Apuí, né? Onde a gente tem ali o rio Pires né, entrando ali na divisa com o Pará, divisa com Rondônia e divisa com o Acre, justamente essa mudança que o tio Trigueiro falou para vocês em 2008 que o STF deu ganho de causa ao território do do, do, do Acre, tá? Nessa disputa. Então lembrem-se desses detalhes, moçada, porque isso pode aparecer numa prova. Lá no teu edital tem uma coisa que é interessante, tá? Que é o que, Trigueiro? Lá no teu edital tem um tópico dele que fala sobre as mesorregiões e as microrregiões do estado do Amazonas. Eu não sei se é um, um, um equívoco geográfico ou se é um descaso, se é um descuido tá? da FGV. Mas isso, isso se repete em outras bancas. Césped, SEBRASP, a gente já viu, Ideicana nem Se Fala. Tá? Então, assim, a gente já viu esses erros clássicos aí. Tá? É... Eles colocaram ao tópico mesorregiões e micro-regiões do Amazonas. Tamo junto, coração do Ceará. Não sei nem quem é, mas enfim. É... Deve ser de Quixerambuben, esse caboclo. Nayara, Tainá, Thales Vinícius, vamos embora. Moçada. Desde 2017, a gente não separa mais os estados, não regionaliza mais os estados, não divide mais os estados brasileiros em mesorregiões e em micro tá? Então, tem lá no teu edital? Tem. Mas não existe mais. Ah, professor, e o que é que, o ed... o que, é que a prova pode cobrar? Ela pode fazer uma, uma, uma retrospectiva histórica. Ela pode voltar e pode dizer assim, ó. É, na divisão de mesorregiões do território amazonense. Nenhum problema. Você lembra que tem quatro mesorregiões. Tá? Você lembra que tem quatro mesorregiões. Quais são essas quatro mesorregiões que eu tenho lá, trigueiro? Centro Amazonense, Norte Amazonense, Sul Amazonense e Sudoeste Amazonense. Fácil. Já já eu te mostro elas. Mas existem outras formas de dividir o estado do Amazonas? Existem outras formas de dividir o estado do Amazonas. Me mostra, professor trigueiro. Bora lá. Essa é uma divisão feita pelo governo do Estado. É uma divisão promovida pelo governo do Estado do Amazonas. Tá? Governo do Estado. E que usa como base para regionalizar o Estado os recursos hídricos. Gente, eu não preciso dizer para vocês. Eu mostrei a expedição do Pedro Teixeira em 1637. Ela vai seguindo o curso dos rios. Se você pegar o Rio Solimões, tá? Você vai ver que a maior parte das principais cidades do estado estão aí no Rio Solimões. Certo? Então, que é que o que é o, que o governo do estado fez? Ele pegou o estado do Amazonas, dividiu em bacias hidrográficas, as bacias mais importantes: Alto Rio Negro, Solimões, Purus, Jurupá, Jutaí. Foi dividindo e deu essa regionalização aqui, ó. Tá? Então, ó. Aqui as sub-regiões. Alto Solimões, Triângulo Jutaí, Solimões, Juruá, Purus, Baixo Amazonas, Madeira, Alto Rio Negro, Rio Negro Solimões, Médio Amazonas e o Juruá. Beleza? Nenhum grande segredo. Existia uma divisão desde 1900 e. Agora me pega a memória, mas eu acho que desde 1967, tá? Que a gente divide o território brasileiro em meso e micro-regiões. Para ser para ser mais preciso mesmo, a partir de 88, que é a última a nossa última constituição. Mas eu acho que já desde 1967 essa divisão vem vem acontecendo. Que divide em médias e micro-regiões os estados ou dividia. E ela durou até 2017, tá? Então vamos lá. Até 2017, a gente dividiu o estado do Amazonas assim, ó, em mesorregiões, tá? E foi as que eu acabei de citar para vocês. O Norte Amazonense, São Gabriel, São... São Isabel do Rio, do Rio Negro, Barcelos, Novairão, Maranhão e Japurá. Aí eu tenho o Centro Amazonense, que é a parte mais importante, que pega aqui Manaus, que pega Silves, Urucurituba, Parintins, que vai pegar uh, Coari, Codajás, Anamã, Manacapuru, Manaquiri, Careiro, Careiro da Vaz, Nova Olinda do Norte, Maueste, Tefé. Aí eu tenho essa parte mais a oeste, que a gente chama de Sudoeste Amazonense. Atará do Norte, Benjamin Constante, Pichuna, Irunepé, Tá, Itamaraty, Presidente Figueiredo. Tá? É, aliás, Presidente Figueiredo, não, desculpa, São Paulo de Olivença, tá todo mundo aqui. Aí eu tenho ainda mais ao sul, beleza? Mais ao sul, Boca do Acre, Pauinim, Lábria, Tá, Canatumã, Humaitá, alguém de Humaitá tava por aí. Essa. É uma das formas de entender o estado do Amazonas. Desde 2017. Obrigado, Gil. O Gil complementou para mim 1968. Valeu, compadre. Regiões homogêneas, perfeito. Tamo junto. De 2017 para frente, o que foi que aconteceu? O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística remodelou a regionalização do Brasil. Normal, galera, na, nenhum problema, tá? É, não é nada, não é uma mudança tão, tão drástica mas a gente teve uma remodelação do Estado, dos Estados brasileiros. É uma atualização, tá? O que vigorava em 1968 para os dias de hoje, pô, o Brasil mudou muito. Então foi necessário revitalizar parte ou, ou refazer parte dessa, dessa regionalização. E aí a gente passou a dividir o Brasil não mais em meso e nem em micro e sim em regiões intermediárias e regiões imediatas. Quando eu falo de região intermediária, são as maiores. Continuaram a ser quatro regiões intermediárias no estado do Amazonas. Continuaram a ser quatro, certo? Eu tinha quatro mesorregiões, não tinha? Tinha. Você tinha lá as quatro mesorregiões que eram quais, professor? Você tinha centro, norte, sudoeste e sul. Beleza? Nenhum problema. Tudo certo. Tudo tranquilo. Agora, eu tenho quatro mesorregiões. Quatro regiões intermediárias. Quando você ouvir falar em regiões intermediárias, lembre que também são quatro, só que não tem mais nada a ver com essa história de centro, de sul, de centro-sul. Não. Agora, por base, é o nome de cidades. Tá? Dos centros mais importantes. Quais são os quatro centros mais importantes do estado do Amazonas para essa divisão? Manaus. Manaus. Tefé. Manaus, Tefé, Parintins e Lábria. Beleza? Manaus, Tefé, Parintins e Lábria. Tá aqui o mapa, ó. Deixa eu te mostrar. Regiões intermediárias. Aqui o Amazonas. Beleza? Manaus, beleza, né, Tefé, Parintins e Lábria, beleza, as quatro regiões intermediárias, tá? E eu tenho ainda as regiões geográficas imediatas. O que é que ela usa? Ou por que é que ela usa o termo imediato? Também é nome de cidade. Tá? Também é nome de cidade. E aí a gente tem 11 regiões intermediárias, regiões imediatas dentro do estado do Amazonas. 11, certo? Também é nome de cidade. Ela chama de região imediata porque ela avalia os serviços de uso cotidiano das pessoas, os serviços imediatos. Então, por exemplo, é, consumo de bens duráveis e não duráveis, consumo, por exemplo, é, de algum tipo de serviço, comércio, serviços estatais como INSS, Ministério da Justiça, Ministério do Trabalho. Quais são os centros que têm maior disponibilidade de serviços? E aí, se você olhar para o mapa, você vai ver que são, na realidade, 11 tá? regiões intermediárias. Aí você pode destacar Manaus, São Gabriel da Cachoeira, Manacapuru, Coari, aí você pode falar de Erunepé, você pode falar de Tefé, Lábria, é, é Manicoré, você fala ainda de Parintins, Itacoatiara, me faltou alguma, meu pai, na cabeça, Tabatinga. São essas as regiões inter... imediatas, perdão, do estado do Amazonas. Então, galera, esse bate-papo é só para a gente entender um pouquinho do estado do Amazonas, beleza? O senhor vai resolver questões da FGV no Amazonas no final da aula? Não, hoje não, Júnior. Hoje é mais para bater um papo de forma geral, mas a gente vai ter outros eventos. Perfeito. <laughs> Olha lá, o coração do Ceará é lá de que bem mesmo, tá? Tio Trigueiro não errou, não. É o meio geográfico do estado do Ceará. Show de bola, coração do Ceará. Tá, um beijo para Nhamundá no Amazonas. Salve para Nhamundá, tá aí Israel, beleza? E tá aí a Nayara, Tainá. É... Amazonas está melhorando, meu regional, meu regional sobre Rondônia para cima, para cima. Gente, hoje era só um bate-papo rápido, era só para gente, né? Ter um primeiro contato. A gente vai estar. Tá... Fazendo outros eventos de geografia do Amazonas, agradecer a participação de todo mundo que está aí com a gente, tá? Desde a minha monitoria até os amigos que participam das lives. Opa, estou falando sem, sem com a imagem, mas os amigos que participam da live, meu amigo Gilés Santana, tá? um dos grandes nomes da geografia do estado do Ceará, do Nordeste brasileiro. É... Agradecer a todos que participaram aí ativamente Nayara, tá? Nayara Tainá, Júnior, Júnior Moreira. O Igor Jerônimo de Natal tá junto, Chael, André Macedo, tá? A gente viu o Geilson falando, beleza? Vamos embora, o curso tá gravado, Geilson, o curso do Alfa tá gravado sim, do Alfa do AEP. O Hudson também, o Felipe Nunes, Vivian, Thales Vinícius, André Lucas. E como a gente falou, mais uma vez, só para reforçar, a gente vai estar tá fazendo eventos aqui online pelo AEP, pelo AlfaCom e também a gente vai estar tá aí com o nosso parceiro no Amazonas, que é o Cuca, fazendo os eventos presenciais em janeiro, beleza? Hoje bola. Hoje foi só para introduzir, viu? Foi só devagarzinho. Vai melhorar. Me de nada. Abraço para todos. Boa noite a todos. Até o nosso próximo encontro de Geografia do Estado do Amazonas. Valeu, galera. Tchau, tchau.